Mas norte! Vocês estão diante do abismo. Seus reis falharam. Você está ficando sem suco. Eu sei. Você pode trazer mais um pouco depois que terminar de treinar. Mano, não! Mano, não, não, não! Não! Não pode! Não pode mexer! Não pode mexer, danada! Bem, achei que a Ciri não se importaria de esperar mais um pouquinho. Nada instrutivo, sem falar que é irracional. Não pode! Senti saudades. Muito. Vai, treine com ela. Depois volte. Isso me dará a chance de me aprontar. De todas as mulheres que conheço, você é a única que faz isso antes de... Você conhece muitas? Qual o problema? Sempre pensei em você. Thank you.
Merda. A passagem da montanha está linda como nunca. Mexer nos meus produtos de beleza. Esse velho bruxo está dormindo profundamente. E é claro que a Ciri tomou um chá de sumiço. Peraí, mano. Acho que ela prefere a prática do que a teoria. Hã? O quê? Hora de acordar, mestre. Essas lições são tão tediosas que te fazem dormir também? Droga. Ela estava fazendo uma resenha. Você fez ela ler esse tijolo. Falta. Ela está batendo nos pêndulos, não é? Quantas vezes preciso falar para ela? Num trem, traga nossa jovem donzela para. Não fique bravo com ela. Por que não? Essa impertinente se recusa a obedecer ordens. Você gosta disso nela. Tudo bem. Acho que também tenho um pouco de culpa. Mas isso tem que terminar. Agora. Matar monstro. Te vejo lá. Entendi porque estava ansiosa para praticar. Ataque! Temos trabalho a fazer. Seus reflexos ainda são lentos. Talvez para um bruxo. Você acha que afogadores... Ainda que no seu lugar, eu teria muito mais medo. Bom, sim, mas... aquele... Eu sei. E você sabe que isso não é desculpa. Ai... Pedir desculpas não é o suficiente. Você vai ler o Carniçais e Carniçais Atrozes inteirinho, incluindo os anexos. Não, por favor. Prefiro limpar o estábulo. Ponto final. Vem, vamos praticar com os outros lá embaixo. Quer passar pelos muros? Claro. Isso é uma escola de bruxos ou um clube para elfos? Aposto que chegou antes no fundo. Só se você cair. Thank you.
bom. O que te falei sobre a respiração? Pela boca, no mesmo ritmo dos seus passos. Ciri, pode parar. Teve problemas? Devo voltar e te ajudar? Está com aquela cara. O que você esperava? A senhorita tem algo a dizer em sua defesa? Sinto muito, tio Vesemir. Sangue jovem anseia por ação, entendo isso. Mas quando você luta com uma fera, conhecimento vale tanto quanto sua espada de prata. No mínimo, você deve ser capaz de diferenciar... Por suas listras, como o felino pantera que habita Zerrican... Quer dizer que leu o capítulo. Mas você estava dormindo, tio Vesemir. Não tente dar um jeito de escapar dessa. Um bruxo deve saber como enganar seu oponente. Talvez, mas não use minhas palavras sábias com o Vesemir, entendeu? Isso é brincar com o perigo. Tudo bem, já conversamos bastante. Geralt, tu ficas comigo, Lambert com a Skell, Ciri com o boneco. Ai, de novo? Pare de mãe e pegue uma espada. O que você acha? Devemos começar a revisão dos fundamentos ou ir direto para o treino livre? Não vai pegar, não. Não. Devemos trabalhar o básico. Até mesmo mestres habilidosos precisam aprimorar os fundamentos. E Ciri mal é uma novata. Não vai mexer. Saque sua espada, Geralt. Vai. Vamos, ataquem-nos! Um, dois, três. Ah, um. Nossa, que feiura. Nunca trago o que eu tô vendo quando estiver atacando, mocinho. Vocês viram? Posicionamento, Ciri. Mova os pés. Não se esqueça disso. Demais para esta merda. Hoje você está lento como uma mosca presa em âmbar. Repita. Agora vamos para a defesa. Ciri, está vendo como Geralt segura a espada? O ângulo? Finja agora e sobreviva no futuro. Revide! Ataque! E contra-ataque! Talvez uma debilidade seja possível. Droga! Vamos
Agora, jovenzinha, para encerrar o dia, aprenderemos os sinais de bruxo. Comecemos com Ken. Mas que diabos está fazendo? Estou velho demais para esta merda. Que palhaçada! Basta! Mas que diabos está fazendo? Porra! Pare de se exibir, Geralt. Vamos! Mas que diabos está fazendo? Pare de se exibir, Geralt. Droga! Que palhaçada! Basta! O quê? Pare de se exibir, Geralt. Ciri, Quen às vezes é chamado de escudo de bruxo. Agora observe com cuidado para ver por quê. Próximo! Use Igni, Geralt. Quero ver faíscas voando. Mas que diabo! Se não fosse o sinal Quen, eu estaria pegando fogo agora. Arde, Geralt! Vamos! Estou velho demais para esta merda. Vamos se exibir, Geralt! Mas que diabos está fazendo? Ufa. Viu aqui? Hora do Axe. Droga, eu odeio essa sensação. Ah, Axe realmente pode atrapalhar sua mente. Vocês nunca aprendem. Irdem agora. Mostre pra ela, Geralt. Viu isso, Ciri? Não poderia me mover nem se eu quisesse. Jogue uma bomba! Não se preocupe, Ciri. O Ken irá amortecer o golpe. E agora?